Salve galera, tiozão Japa. Jogo disponível de graça na PlayStation Store. Antes de mais nada, se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho para receber as notificações, pois todo dia vai ter uma novidade por aqui. Aproveite e deixe seu like, compartilhe com os amigos que vai ajudarem muito na diversão do canal. Valeu mesmo, hein? Humbleverse é um jogo de graça de luta de rua disponível na PlayStation Store para quem quiser experimentar e jogar. Para quem gosta de Battle Royale e muita pancadaria, é esse o jogo da vez. Você quebra caixas que podem comer comida para recuperar sua vida, bebida para recuperar sua estamina, itens como taco de beisebol ou viga de madeira para melhorar a sua luta corpo a corpo. Você pode escalar prédios e aprender golpes lendo as revistas coletadas nas caixas. Um detalhe importante é guardar comida para uso emergencial. Se a sua vida estiver baixa em combate, as setas que são seu inventário é que permitem alternar entre esses itens. Vou ler as sinopses para vocês. Humbleverse é um jogo de briga de rua Royale, novinho em folha, onde 40 pessoas caem na pancadaria e qualquer um pode vencer. Tudo isso gratuito. Você vai jogar com o boneco da Capital City exclusivo e abrir caminho para vitória na porrada. Customize seu ou sua combatente com centenas de itens únicos para se destacar na multidão. Seja lançado de um canhão e aterrisse no meio da rua para sentar o braço. Escolha onde vai pousar, mas cuidado. Seja uma esquina ou no alto de um arranha-céu, o bagulho é doido e a pancadaria corre solta. Salte de telhado em telhado e arrebente caixotes para encontrar armas e melhorias. Cada round é uma oportunidade de descobrir técnicas e benefícios novos que vão te dar aquela forcinha para chegar aos anais da glória. Fim da sinopse. O jogo está traduzido para o português brasileiro. É de graça, disponível na PlayStation Store. Publicado pela Epic Games, censura 10 anos por conter violência, é para até 40 jogadores online, lançado em agosto de 2022, classificado como ação e luta. Informação importante: não é platinável. Tiozão já agradece sua visita aqui no canal. Até o próximo vídeo, galera. As we all know, the Forge is the gateway to excitement, to incredible bombastic combat, to potential victory and lifelong glory, to fan mail, and so much more. City itself. Everyone's gonna be talking about that around the protein shake cooler tomorrow. The
ring's closing in. The contestants had better stay inside if they want to continue the compete. They were hoping for, but there's no shame in it. These crates drop so fast, you'd think they'd be a real health hazard. But it's nothing our fearless contestants can't handle.
something so encouraging about the promise of fresh loot, hey folks? Look out below! As much about style as it is about victory. Looking around the barge is simply inspirational. There's so much creativity in the outfits on display here. Maybe I need to upgrade my own wardrobe. Huh? Six, five, four, three, two, one!
landed. The last bit of loot before you're caught outside the ring. Here comes the ring! Continues to shrink, but it's still anybody's game. Massive hit there!
ring's closing in. The contestants had better stay inside if they want to continue to compete. Nothing our fearless contestants can't handle. Tensions rising as the ring continues to progress. Here we go! The final battle is taking place right here, right now! I've said this before, but this time I mean it. Thank you.
Victory awaits! Let's get started! Don't get left out in the cold! The ring is on the move! To the skies! There's more loot incoming! Oh, well, they may be defeated, but I know they'll come back strong. That time already, the ring's closing now. It can move pretty quick, so the contestants have to react fast if they want to stay in the competition. Come on.
Look out! The ring's closing! If any of our competitors are low on goodies, they'd better head for a drop site. Shrinking. What a great opportunity for everyone to get to know each other. The conclusion of today's legendary battle. It's taking place here. It's taking place now. Grapple City, brace yourselves! This is it. One of these contestants will be your future champion.